Bem, e a agência, a ANA, Agência Nacional de Águas, divulgou relatório de segurança de barragens referente a 2023, aqui para a região do sul de Minas. Há pelo menos 11 estruturas listadas entre as que precisam de reforço de segurança e melhorias. Bem, de acordo com o relatório, as barragens prioritárias para a gestão de segurança estão localizadas em 4 municípios do sul de Minas. São elas: 2 barragens de mineração no município de Caldas, 7 barragens de rejeitos de mineração de bauxita em Poços de Caldas e 1 barragem de paisagismo em Guaxupé e 1 barragem usada para irrigação no município de Campo do Meio. Segundo o relatório, essas barragens geram preocupação pela combinação de 2 indicadores: a quantidade de pessoas instaladas abaixo da represa, o chamado dano potencial associado, e o risco de problemas na estrutura, conhecido como categoria de risco.